party. Nezuko-chan! Come on! I just wanna eat it. Breathe in, breathe out. Type of flow, wrist icicle, ride deck bicycle. I'm true, yo. Get you this type of blow. Baby, don't leave me. Shut your mind off and let your heart hear me. I won't trade that for nothing. I may not ever get the shit together, but anybody gonna love you now? Tem agido dessa forma desde que acordou. Você acha que ela está bem? Acho que ela deve pensar que vocês dois são da nossa família. Por isso ela tentou protegê-los.
23, and my folks are getting older. ねずこじゃねえか。 Verei a minha mãe outra vez? Me perdoa, garoto. Eu vou mentir pra você.